No ar, Parada do Gato. Eu sou Douglas Drummond, sou presidente da Associação GLS Casarão Brasil, sou empresário, estou aqui acompanhado dos meus amigos. E essa é a nossa grande responsabilidade. Nas ruas, nós temos o nosso gato de rua, que é Rodrigo, e a gente foi até lá perguntar para as pessoas o que eles pensam da expressão Parada do Gato. O que é a Parada do Gato? Olha, não sei quem meteu o pau no gato, mas não foi eu. A parada do gato... O que é a parada do gato? Você vem na sua cabeça, pode ser. Se você tiver parado no lugar, é o gato. E eu pego, né? Eu acho que é a parada do meu gato que tá ali me esperando pra ver o filme junto comigo. Uma parada de gente bonita. Ah, eu acho que deve ser onde a pessoa chega e vai aprontar alguma. Pra mim, eu penso no meu gato, no meu gatinho, no meu animal. Mas o gatinho animal é o gatão? Não, gatinho animal. Eu tenho dois gatinhos. Você fala da parada do gato, eu imediatamente penso no meu gato paradinho. O que, que é parada do gato? Eu quero saber também. E vamos perguntar pro povo, perguntar pra todo mundo. Deixa eu tirar uma dúvida, uma pergunta pra vocês. Oi, Gracinha, toda linda. Tudo bem. O que você entende por parada do gato? Parada do gato? Parada do gato. É um monte de gato parado no beco. Cadê os gatos, sumiram? Ah, parada do gato, adoro! Boa tarde. Fala, Quen? Quen. Vários meninos lindos. Vários meninos lindos no canto. E meninos que se envolvem com a camada de ozônio do fluxo azul. A parada do gato sou eu, imóvel. E você, o que você entende? Parada do gato. Parada do gato, acho que é um monte de viado junto assim, ó, miando. É um monte de gato, de homens bonitos, parado nos cantos. Parada do gato lembra parada gay, né? Combina comigo, espírito. Nós vamos às ruas com o nosso gato de rua perguntar para a sociedade o que as pessoas pensam do casamento gay. O que, que você acha do casamento gay? A vida é feita para todo mundo, né? A felicidade é para todos. Para mim é um pouco uma novidade ainda, então pode ser que mais tarde a gente consiga amadurecer e consiga aceitar. Se o amor é vida, então acho que vale a pena. Cada um tem, cada um, mas eu sou contra, eu não aceito muito isso não. Eu sou contra a bandidagem e o vandalismo e falta de respeito e caráter ao ser humano, isso sim é que eu sou contra. Eu sou contra. Bom, eu acho que o casamento entre homossexuais, ele deveria ser permitido, não por essa questão da instituição, do casamento, essa coisa que está aí estabelecida, mas pelo fato de reconhecimento de direitos como pessoa humana, que porque se eu não tenho a vontade de me casar com uma mulher, eu vou ter que me casar com uma mulher, eu não vou me casar, eu não vou poder me oficializar a minha parceria com ninguém. Na atual situação da nossa cultura e da nossa sociedade, é meio complicado falar disso, né? Dessa, digamos, união civil entre os homossexuais. Mas, bem, é algo que, na minha opinião, deve existir. Eu acho que a sexualidade das pessoas diz respeito a elas mesmas. E eu acho que está na hora de todo mundo ser liberto desse preconceito. Bom, a opinião das pessoas na rua são diversas, né, João? Mas me pareceu favorável. Sim. Né, da maioria das pessoas. Rua, DJ André Pomba, por favor. Nossos barmenhas. Toda a equipe técnica, muito obrigado. Obrigado. Flávio Sadala, do cenário, Adu, do figurino. Saúde, paz, sucesso, parada do gato, respeito. Ao gin tônica, ao gin tônica. Saúde a todos. Saúde. Até a próxima semana.